galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Naruto Guerra. E hoje, galera, eu tô aqui nessa warpzinha aqui do servidor, né? Porque aqui é onde a gente treina, né? Eu tô treinando aqui bastante no vídeo dos outros, tipo no vídeo do Klaus, tal, que eu tava treinando aqui. E, Goten, o que você tá falando aqui? Cara, eu acho muito fácil esses goblins aqui. Mas é fácil mesmo, tanto que... Ah, eu tenho que falar pra galera que agora eu tô com uma nova espada aqui, que é bem mais forte do que a minha anterior, porque eu tava andando pela vila aí, né? E eu vi uns caras correndo e tal, com essa espada na mão, eu falei, parece ser uma espada forte. Aí eu fui lá e roubei deles. Você tem que aprender, cara, que pra Katsuki você não pode ser fraquinho assim não, mano. E eu não sei se você quer trabalhar pra Katsuki, eu não sei, mas era bem melhor você parar de ficar brincando com esse povo da vila. Eu só vou lá pra fazer missão só. Então, eu ando pela vila ou pra pegar alguma coisa de alguém, né? Porque, bom, eu quero ficar o mais forte possível e pra isso às vezes eu preciso pegar as coisas da galera da vila, né? Tipo essa espada aqui. E também, eu venho por aqui fazer missão, né? Porque eu não gosto muito da vila de Konoha também, não. No primeiro episódio dessa série aqui, a galera já ficou se gabando, falando que a história de todo mundo era uma mesma e tal, e eu fiquei meio ofendido então, com isso, eu não quero mais ficar aqui, não. Cara, esses caras da vila de Konoha, né, que querem ficar na vila de Konoha, se acham demais, cara. Eu acho que a gente precisa dar uma olhada na Katsuki, porque, ó, eu já tô na Katsuki, eu vou te contar spoiler, viu, Breno? Já tá na Katsuki? É, já tô na Katsuki, cara, já tô na Katsuki. Já passei no teste do Ine Black, já, tá tudo certo. Então é isso que eu vou querer ser da Katsuki. Tipo, de qualquer forma eu sou meio mercenário, tá ligado? Mas eu prefiro ir pra Katsuki do que ficar em Konoha. A Katsuki eu aceitaria bem fácil, só se alguém me chamasse eu ia. Só que pra me chamarem a galera tem que pedir pra eu ir, né? Tipo, ir lá no vídeo do Ine, que é o líder da Katsuki, e comentar falando pra eu ir pra lá. Porque aí só assim eu vou poder me juntar a Katsuki. Então eu quero que todo mundo que tá vendo esse vídeo vá lá no vídeo do Ine e comenta para eu ir pra Katsuki, beleza? Então, o que eu tenho é o seguinte, eu tava aqui, como eu falei, treinando, né? E eu consegui upar bastante meu status, só não upei o Will, porque o Will é uma bosta. E aí... Meu Will tá 19. Meu Will tá 10, eu nem upei nada nele. O resto eu upei porque é importante. Eu tô com 10 mil de TP porque eu fico batendo aqui nesses bichos, eles ficam me dando esse trequinho. E meu TP vai aumentando, né? Então é bem bom. Eu tenho muita agonia de pegar esses Leaf Blaze, cara, sério. Eu também, mas tem como trocar aqui nesse bichinho aqui no trocador de TP. Eu sei, mas eu tô agonia do mesmo jeito. E mano, já tô até que mais fortinho, então agora eu vou ir lá na Warp Konoha pra começar a testar aqui algumas coisas pra virar um Chunin, né? Porque cara, eu já tô Genin, mano. Quer virar Chunin? É, porque tem coisa que só pode fazer com o Chunin. Meu objetivo é, tipo, chegar em Anbu, porque só Anbu podem fazer uma missão que dá muita coisa. Então eu preciso... Ah, mas é rápido, a única coisa chata é que a gente tem que ficar indo em várias vilas, tá ligado? É chato. Acho que é a missão mais chata. Eu vou ir agora aqui no negócio de virar Genin, só pra ver como é que faz pra virar Chunin, né? Que lá tem um NPC que explica. Mas acho que é com o Shikamaru, né? Ou não? Você virar Genin? Não. Shikamaru é Jonin. Era o Shikamaru do. Da Hokage. Ah, é com ele? Uhum. Aí, é o Warp Hokage, eu acho, vamos ver. Não, Warp Konoha, deixa eu ir lá. Porque, se não me engano, precisa derrotar os Abus, um monte de gente assim. Mas você forte, já virou, né? Você já virou Genin? Já. É Genin quanto? Já tô no Genin máximo, já vou virar agora o próximo. Tá, então acho que é aqui com ele aqui mesmo. Então, peguei uma missão aqui, ó. Preciso de alistamento do exame Chunin. Warp, campo de treinamento. Eu tenho um monte, eu acho. Você tem? Mas eu quero derrotar lá o Kakashi só pra ver. É, ele é bem fraco, mano. Campo de treino, deixa eu ver, campo de treino. Cadê o Kakashi? Esse aqui? Kakashi da prova? É deve ser aqui mesmo. Não. Deixa eu ver. Pronto, derrotei. Ele é bem fraco mesmo, mano. Caraca. Eu tô com dois de Chaichi e um Gizu, mas não é isso, né? Deve ser daqui, então. Uai. Não, eu não batei contra esse, velho. É esse aqui Gizu mesmo, aquele do Kakashi. Dropa às vezes. Ah, dropa só às vezes? É, eu acho que é, porque foi nesse que eu peguei eles também. Aquele cara ali... Ah! Tem um aqui, agora que eu vi. Deixa eu ver aqui, ó. Derrotei outro. Aqui, ó. Tem outro Gizu. Ah, aqui, boa. Tá, então falta só mais um pra eu poder já pegar o pergaminhozinho. Deixa eu ver. Pergaminho não, pra poder virar o Chunin, né? Começar o negócio de virar Chunin direito. Será que esse aqui não dropa também, não? Acho que não, né? Vamos ver. Não, dropa só Gizu normal. Isso aqui era a sua clássica. É, eu tô vendo, mas só podia dropar. Aqui, dropou o último. Boa, deixa eu pegar aqui desse.
E agora eu completei todas as missões que eu precisava. Eu acho que agora é só eu... Ah, não. Tem que falar com o Kakashi. Mas se não me engano, os dois Kakashi tem o mesmo nome, né? Não. Cara, esse aqui... Não, peraí. Ah, acho que é esse aqui. Eu acho que é esse. É, tem que esperar esse aí voltar agora. Vou esperar agora. Aí, voltou. Uhum. Deixa eu ver aqui, ó. Peguei aqui um negócio. Agora tem que completar com o Kakashi. Ah, eu já peguei o Gizmo mesmo. Deixa eu ver. Ajudando o time 7. Zabuza. Ah, mano. Você ainda não tá ganhando em máximo não, Breno. Não? Não. Vai ajudar os Zabuza agora? Tem que derrotar o Zabuza. Ah, então você ainda não tem, você não virou ganho em máximo não. Vamos lá. Ah, vou virar agora. Tanto faz. Eu tô bem forte até. Eita. Tá, tô aqui. Vou correr agora lá pra derrotar os Zabuza. Eu tô com 10 mil de TP. E deixa eu ver, não tô ganhando nada por enquanto. Mas eu vou virar Chunin então, meio que tanto faz. Porque virando Chunin, eu posso começar a fazer missões de Chunin, que são melhores do que as do Genin, né? Que aí eu já vou poder ficar forte mais rápido. Tá, agora derrotar os Zabuza. Sinceramente, essas missões eu acho que elas são legais de história, tá ligado? Porém, mano, tem umas formas de ficar forte aí. Que, mano, Orochimaru parece que tá querendo dar umas formas de ficar forte, né, Breno? Só acho ele meio estranho. Orochimaru, você diz o Klaus? É, Klaus Timaru. Esse cara é meio estranho, ele chegou... Na última vez que eu falei com ele, ele virou pra mim e falou, você é o Tier, né? A gente podia combinar negócio de DNA. Eu literalmente falei pra ele que se ele chegasse perto, eu ia dar um tapa nele. Chegou perto, eu dei uma porrada. Ele deu uma espadada na cara dele, assim, ó. Fum! Eu joguei uma shuriken na cara dele. É o fim dele, já. É, esse cara aí fica querendo... Aí, que nem doido pra você. Outros... É, agora eu preciso ir lá na Floresta da Morte, se não me engano, Floresta da Morte. Calma. É, Floresta da Morte, se não me engano, é isso, né? É, isso mesmo. Tá, agora eu preciso do pergaminho do céu e da terra. Sim, eu também tô nessa. Eu vou até pegar aqui. Uhum. Só nesse aqui que eu sei onde fica os dois bichinhos do pergaminho. É, um fica aqui nesse treco. Ali, ó. Dozu. Nem sei onde tá. Se quiser dar TPA, mano. Aqui, ó. Aí, boa. Aí, pega o pergaminho do céu agora. Que o do céu, você vai ficar pra cá ou pro outro lado. Ah, não, fica aqui, ó. Achei. Ah, tem que apertar esse aqui primeiro. É. Pronto, peguei os dois pergaminhos já. Aqui, ó. Tá, agora eu já posso entrar aqui dentro. E, mano, sabe o que eu tô pensando em fazer? Só pra ficar mais forte ainda, porque eu tô com 11 mil de TP e não tô usando nada. Aqui, ó. Menos nada, meu. Então, ó. Eu tô pensando em já pegar o meu Susano. Porque eu tô com o meu Sharingan aqui. E, ó, eu vou vir aqui. Eu tenho que aprender primeiro ninjutsu. Ou depois eu vi em... Calma, deixa eu ver se eu posso aprender alguma coisa. Não, tá. Também tô na prova Chunin, Breno, agora. Então, ó. Aí agora eu vou pegar o meu... cadê? Suzano. Peguei meu Suzano. Boa. E eu tenho 10 mil de TP, eu vou upar tudo Suzano, em MND. Uhum. Ó, deixa eu ver. Eu tô com 65 negócio. Dá pra upar até o meu Sharingan, eu acho. Aqui, ó. O Kabuto, o aprendiz do Klaus. Ué? Nossa, agora eu vou mostrar pra esse cara que eu mais Kabuto, mano. Qual os boots aqui? Uhum. Entregar pergaminhos, deixa eu ver. Não é isso? Ah não, calma, deixa eu ver. Eu agora tenho que entregar pro coletor. É esse cara aqui, ué. Já falei com ele três vezes. Ganhei três, tá. Né? Você virou. Kabuto. Tá, agora eu vou virar aqui, ó. Eu quero só ver o meu Suzano, né, mano? Vamos ver. Que cor ele é? Ele amarelo! É amarelo, ele é douradão, mano. Caraca! Caraca, mas que é o Suzano dourado, velho. Aham. Uhum. Mano, Suzano douradão, mano. Tá, vamos ver o seguinte então. Agora com o Suzano dourado, eu já tô muito forte. Ninguém bate em mim agora nesse exame Chunin aqui. Vamos ver, ó. Pronto, já derrotei a Ino também. E... Ué? Ué? Como é que eu posso voltar aí pra baixo? Tem que... Aqui é aqui, uma ó. Placa, eu acho. É aqui, ó. Achei. Eu sei, mas acho que tinha uma forma mais rápida que descer. Não lembro onde era. É, eu também acho que sim. Tá, agora tem que derrotar o Sasuke. Só. Talvez. Vamos derrotar aqui o Sasuke. Derrotei. Agora os bichos estão começando a ficar mais fortes, que eu acho que ia dar um daninho mais legal. É muito louco esse exame, Chunin, é uma torre. Uhum, é uma torre, mano. Antigamente era o maior lugarzinho que tinha duas mãos, não era? É, mas é mais da hora, eu acho. O lugarzinho das mãos era muito mais legal. Vamos ver aqui, ó. Ih, não precisa derrotar o Kabuto. Calma. Vamos ver aqui. Agora é só o Gaara, né? É. Vamos ver aqui, ó. É, o Gaara é o último do exame. Então, quer dizer, era pra ser, né, entre aspas. Então... Tô tentando derrotar ele aqui. É porque depois tem que enfrentar o Neji, né? É, depois é o Neji, Rock Lee e tal. Eu acho que essa galera aí. Nossa, mas lutar contra o Rock Lee, se ele tiver usando os 5 portões iniciais dele, é meio complicado. É mesmo. Porque ele é forte, ele arrebentou o Gaara. Vamos ver.
Tá, agora eu tô aqui no lugarzinho da irmão, quem tá com você. Agora o Kiba, o Rock Lee e o Shikamaru. Vou ter que derrotar. Nossa. Vamos ver, vou ativar até meu Sharingan aqui, ó. Vamos ver. Nossa, o Rock Lee é fortinho, velho. É fortinho até. Ele é forte. Uhum. Vou precisar agora... Eita, calma. Vou precisar agora só juntar o TP pra comprar o Affinity Lightning, porque... Cara, é muito chato você ficar virando o personagem pra bater nele. É mais fácil só ficar focando mesmo. Vamos ver aqui. Ah, boa, derrotei o Kiba e agora vou derrotar o Shikamaru, porque, mano, eu tô tendo que ficar forte o suficiente pra entrar pra Akatsuki, né, mano? Porque você falou que você é forte. O Inês aqui é muito forte, que ele tem o Rinnegan já. E eu não posso ficar muito pra trás, não, cara, porque... Nossa, o meu teste foi vencer a Tsunade, velho. Vencer a Tsunade? Já te dei essa cenoura aí pra você conseguir vencer ela também, tá ligado? Uhum. Ah, então, eu vou me esforçar pra caramba pra poder vencer o Tsunade. Acho que eu derrotei os três aqui à toa, mano. Porque depois que eu derrotei lá os três, apareceu pra derrotar o outro de novo. Deixa eu ver. Agora derrotar o Shikamaru, acho. Vamos ver. Ah, eu tô com o Suzano ativo. Deixa eu trocar aqui. Tá. Você já virou Chunin, né? Eu ainda não, tô quase virando. Então você é tipo um prodígio. Você derrotou a Tsunade... Sem o negócio. Cara, sei lá, a Tsunade ela tem que. Ela é muito forte, porém. Mano, se você usar seu potencial máximo de Uchiha, não precisa nem se preocupar com ela. É, afinal o Uchiha é bem mais legal, mano. Tipo, a gente, a maioria aqui é o Uchiha e Hyuga. Sendo que o Uchiha é muito mais legal, mano. O Hyuga não tem Suzano. Verdade. Mano, sério, na guerra que tiver, eu vou literalmente chegar e faço eles querem eu com o Suzano ou sem Suzano. Só pra sentir mais ainda o peso. Tem várias mods ainda nesse servidor aqui nosso. Tem. Só que por isso eu tenho que treinar o meu Suzano pra ficar na forma perfeita, né? Porque até lá eu tô com o Suzano só na forma normalzinha dele. Que é até que fraquinho ainda. Deixa eu ver, ó. Agora deixa eu ver se eu posso pegar o Affinity Lightning. Não, preciso de 87 níveis. Negócio, vai demorar pra caramba ainda. Tá. Deixa eu ativar aqui. O Suzano. O Sharingan. Tá, vamos ver aqui. E... Nossa! O Neji é muito rápido, mano. Derrotei. Eu esperava mais, sinceramente. Cara, o Neji é rápido, mas falta força. É, faltou a força nele. É que eu derrotei o Neji, mas tipo... Nem tinha missão pra derrotar ele, não entendi o que aconteceu. Não, tem uma missão pra derrotar ele, velho. Então, eu não ganhei a missão. Deixa eu ver. Uai. Será que eu tenho que falar com ele primeiro pra pegar a missão? Provável. É meio estranho, né? Porque, tipo, eu tenho que derrotar ele. Aí pra eu fazer isso, eu tenho que falar com ele, vamos ver. É, tem que falar com ele. Tá estranho mesmo. É, tanto faz, derrota de novo. Não tem problema, não. Aqui, ó. Derrotei de novo. Acabou. Agora eu acho que eu viro o Chunin. Porque agora eu só tenho que falar com o Neji e acabou, né? Deixa eu ver até aqui, ó. Bom, é pra ciência. É, então. Tem que esperar só ele voltar aí, porque a segunda vez que ele vai embora pra mim... Coitado, o cara não tem nem força pra virar Chunin. Vamos ver. Nossa, cara, eu quero muito entrar pra Akatsuki, porque, sério, eu falo que eu sou mercenário e tal, que eu prefiro Chunin. Direito, deixa eu ver. É, eu tô G3, não, Genin 3. Não, você virou Chunin, ó. Tá falando aqui no chat. Ah, então beleza. Mano, mas eu quero entrar pra Akatsuki, porque Akatsuki é bem mais legal que Konoha, né, mano? Eu sou mercenário, mas querendo ou não, sou no Kenin e Konoha não é lugar pra no Kenin, né? Então, galera, eu quero que vá todo mundo comentar no vídeo do Inê, pedindo pra entrar pra Akatsuki. Deixa o like no vídeo e se inscreve caso não seja inscrito, que eu posto vídeo todos os dias pra você não perder nenhum, beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo e falou!